sessão de sábado tem Celton Mello, Camila Pitanga e Débora Seco numa deliciosa aventura. Onde é que eu estou? Você? Você tá com o pé em cima? Como eu posso ver? Ele descobriu um verdadeiro paraíso, mas os encantos desse lugar escondem muitos perigos. Lá vai nossa comida correndo, é ruim! Caramuru, a invenção do Brasil, neste sábado, 14h30 da tarde, na sessão de sábado.